atende esse telefone. Mas o que ela está fazendo? Bem devagar a pele dos coelhos que eu caço. Principalmente coelhinhas lindas como você. Minhas amiguinhas estão com sede de sangue. Eu estou aqui, garotinha. Abra os olhos. Anda. Foi o Vega. O quê? Jolie, aguenta firme. Não me deixe na mão.